grande fraternidade branca e comunicação do comandante Astacher em 1952. Dê uma chance à paz. Uma das primeiras comunicações do comandante Astacher em 1952, arquivo raro. Saudações. Salve a todos vocês, seres do planeta Xan. Saúdo-vos com amor e paz. Minha identidade é Astacher, comandante deste quadrante do universo criado, estação de patrulha Ashari, controlando todas as projeções, todas as ondas. Através do Conselho das Sete Luzes vocês foram trazidos até aqui, inspirado pela luz interior para ajudar o seu próximo. Vocês são mortais, e outros mortais só podem entender aquilo que seus semelhantes podem entender. O objetivo desta organização é, num certo sentido, salvar a humanidade de si mesma. Há alguns anos, na sua época, seus físicos nucleares penetraram no livro do conhecimento. Eles descobriram como explodir o átomo. Por mais repugnantes que tenham sido os resultados, o facto de esta força ser utilizada para a destruição não é comparável ao que pode ser. Não nos preocupamos com a explosão de plutônio. Estamos preocupados, no entanto, com a sua tentativa de explodir o elemento hidrogênio. Este elemento dá vida, junto com outros 5 elementos no ar que você respira, na água que você bebe, na composição do seu eu físico. Em grande parte do seu planeta material existe esta substância atômica que dá vida, o hidrogênio. Os seus esforços neste campo da ciência têm sido bem-sucedidos na medida em que não se contentam em descansar sobre os louros de um poder que está além do seu uso, não contente com a destruição total de uma cidade inteira de cada vez. Eles devem ter algo mais destrutivo. Eles conseguiram. Quando explodirem o átomo de hidrogênio, extinguirão a vida neste planeta. Eles estão mexendo em uma fórmula que não compreendem. Eles estão destruindo um elemento vital da inteligência criativa. Nossa mensagem para você é esta: você deve transmitir ao seu governo todas as informações que lhe transmitimos. Você deve solicitar que o seu governo entre em contato imediatamente com todas as outras nações da Terra, independentemente de sentimentos políticos. Muitos dos seus físicos com uma percepção interior desenvolvida recusaram-se a ter qualquer coisa a ver com a explosão do átomo de hidrogênio. A explosão de um átomo de substância inerte e de uma substância viva são duas coisas diferentes. Não estamos preocupados com o desejo do homem de continuar a guerra neste planeta, Xan. Estamos preocupados com a sua determinação deliberada de extinguir a humanidade e transformar este planeta em cinzas. Os vossos materialistas discordaram da nossa tentativa de alertar a humanidade. Tenha certeza de que eles deixarão de explodir átomos vitais, ou eliminaremos todos os projetos relacionados com isso. Nossas missões são pacíficas, mas esta condição ocorreu antes neste sistema solar e o planeta Lúcifer foi feito em pedaços. Estamos determinados a que isso não aconteça novamente. Os governos do planeta Xan admitiram que possuímos uma inteligência superior. Eles devem admitir também que somos de uma autoridade superior. Não precisamos entrar em seus edifícios para saber o que estão fazendo. Temos a fórmula que eles gostariam de usar. Não foi feito para destruição. Seu propósito aqui tem sido construir uma receptividade que possamos comunicar com o seu planeta, pois pela atração dos átomos da substância leve, patrulhamos o seu universo. Ao vosso governo e ao vosso povo e, através deles, a todos os governos e a todos os povos do planeta Xan, aceitem o aviso como uma bênção para que a humanidade possa sobreviver. Minha luz, permaneceremos em contato aqui neste cone de receptividade.
Meu amor aos habitantes do planeta azul, eu sou Ashtar. O viajante das estrelas decreta que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja e assim é. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.